manifestou. Manifestou a sua presença na vida de Jesus. E a manifestação dessa presença é que muda tudo. É que faz a diferença na minha e na sua vida. Existem muitos homens, assim como eu e você, nesta cidade. Existem muitos que trabalham com uma empresa, como eu trabalho, mas na sua vida é diferente. Porque na sua vida manifesta a presença do poder de Deus.